Leão, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leiturinha. Lembrando que é uma leitura geral, não ressoa com todo mundo, pega o que for para você e o que não ressoar, entrega para o universo, beleza? Então vamos embora, Leão. Eu vou abrir a leitura de vocês com o oráculo. Vamos lá. Leão, por gentileza, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Energias para o signo de Leão. Vamos lá. O espírito da fada, sempre muito bem-vindo. O espírito da sábia da floresta. A ninfa da madeira. Leão, que energia legal que veio aqui. Opa! Fundo de deck, a cachoeira arco-íris. Linda, né? Olha isso, coisa linda. Vamos lá. E a gente está falando aqui, Leão, de uma movimentação belíssima que está para acontecer na sua vida. Eu vejo uma nova fase se aproximando de você. Agora, essa nova fase vai pedir de você um pouquinho mais de flexibilidade de sua parte. E a gente sabe que Leão é um signo fixo. Signos fixos, assim como Leão, Escorpião, dentre outros, geralmente têm a fama de serem um pouquinho teimosos, né? Difíceis de mudar de padrão, de conceito, de ideia. Então, talvez esse seja o grande desafio para vocês. Talvez ser flexível seja o grande desafio dessa pequena jornada que está se abrindo para vocês. Mas nada preocupante, tá? Eu vejo aqui que será uma movimentação que pode ocorrer, inclusive, naturalmente. Vem aí te mostrando, tá? Uma nova jornada em que mudar de opinião, mudar de ideia, talvez seja necessário. E pode ser aqui uma movimentação de dentro para fora. Por que eu estou falando disso? Porque eu estou pegando uma pessoa se valorizando mais aqui. Se dando mais valor. Sabe, aquela coisa de... E geralmente leoninos gostam, apreciam a sua própria imagem, o que eu admiro muito, porque eu acho que o amor próprio é fundamental. Mas há quanto tempo você não se dá um mimo? Há quanto tempo você não se olha direito no espelho? Não se cuida? Para muitos, talvez isso já faça parte da tua vidinha. Mas para esse grupo aqui que eu estou lendo, talvez seja o momento de autorreflexão. Há quanto tempo eu não me dou o devido valor? Eu não compro uma roupa legal para mim. Talvez eu só cuide dos outros. E eu? Né? E aqui você vai começar a gostar dessa coisa de vou cuidar do meu cabelo, eu vou cuidar de mim, das minhas unhas, vou comprar, os rapazes, vou comprar um tênis legal, um sapato maneiro. Eu quero ficar bonitão para minha namorada, para minha esposa. Então tem uma coisa aqui muito bonita nascendo dentro de vocês, vocês manifestando o amor próprio. Olha que lindo isso. E o amor próprio, gente, ele é fundamental. Ele é fundamental aqui para essas pessoas, para todo mundo, mas para essa pessoa em especial, inclusive tem um ente querido seu que já se foi e que está querendo ver você se cuidar um pouquinho mais. Olha que legal. Essa pessoa está ali, ó, te mostrando que você também precisa de cuidados. Você precisa também de atenção.
de ir ao médico, porque cuidar de si não é só da aparência não, tá? É cuidar da sua saúde, do seu mental, do seu espiritual, das suas vestes, da sua saúde. É você olhar para você com mais carinho. Então, eu estou falando com alguém aqui que vai começar a fazer essa movimentação. Repito, é uma movimentação de dentro para fora. Não vai acontecer rápido. Então, se você já está começando a sentir aquela vontadezinha, aquela coceirinha de comprar uma roupinha para você, de cuidar, comprar uma maquiagem nova, comece, por que não? E pouco importa o que os outros vão achar. O importante é que você não está fazendo mal para ninguém, muito pelo contrário, você está se amando. E isso, gente, é muito importante. O amor próprio é super importante. A gente só ama o outro quando a gente ama a gente primeiro, tá? Façam isso. Gratidão, universo. Que lindo, lindo, lindo. E quem sentir no coraçãozinho já sabe, segue a minha irmã gêmea. A Vanessa tá te esperando lá no Taverna Tarô. Eu sou a Luísa aqui no Fogueira Cigana e a gente só tem a agradecer o seu like, a sua inscrição e os seus comentários, que é isso que impulsiona os nossos canais. Muito obrigada sempre. Vamos lá com o tarô? Tarô, por gentileza, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Vênus, Júpiter, signo de Leão. Por favor, 4 cartas. Leão. Nove de espadas. O mago. A louca. Arcanos maiores, hein? O rei de paus, que é a sua própria energia. Vamos que vamos, Leão. Outro rei, o rei de espadas. Vamos lá. Tem uma coisa aqui que anda tirando o sono desse leonino, dessa leonina. E parece que essa pessoa já não anda nem dormindo mais direito. Pode ser ansiedade, pode ser uma depressão, pode ser algo ligado aí a coisas que estão te rodeando, né, na sua jornada de vida, no seu cotidiano. A questão é que isso vem lhe preocupando, tá? Eu vejo uma pessoa muito preocupada com coisas que ela tem que fazer. Pode ser, inclusive, aqui, tá? Ela tendo em mente muitas coisas as quais sejam importantes para ela nesse momento. Uma nova etapa da sua vida que está se aproximando e que vai pedir de você muita coragem, tá? Muita coragem. Eu não me espanto, sabe por quê? Potencialidades aqui, com certeza não falta para essa pessoa. O mago, o rei de paus, meu amigo, isso aqui é alguém que fala assim, tem que pegar no pesado? Vou pegar no pesado. Tem que levantar aquilo ali? Vou pegar aquilo ali. Tem que pegar não sei quantos ônibus para chegar em tal lugar? Vou pegar quantos ônibus eu tiver que pegar, eu vou chegar lá. Então, tem uma pessoa aqui que realmente, tá? Esse medo, essa insegurança, pode estar assolando o mental dela, mas aqui não me assusta não, gente. Porque aqui é alguém altamente capacitado, capacitada, tá? Pode ser aqui, ó, uma nova jornada de estudo, alguém partindo para uma nova jornada de conhecimento, tá? Alguém ingressando numa faculdade, pode ser. Alguém conquistando aí algo novo. Agora, essa pessoa, ela vai ter que manter, tá, a plenitude do seu equilíbrio racional das coisas, para que as coisas ocorram de forma mais fluida. Manter o equilíbrio
racional. Não se deixar levar por impulsos, tá? Porque aqui é alguém que está querendo se jogar, fazer. Ah, tá bom isso aí mesmo, tá bom. Cuidado com essa energia aqui, porque eles estão falando. Tenha conhecimento do que você está partindo para essa nova jornada, tá? E às vezes, buscar conhecimento e informações seja primordial nesse momento. Lembra, a gente está falando de energias em que o racional vai falar mais alto. E que talvez para você agir, você tenha que ter todo um planejamento. Para você dar início a uma nova jornada. É muito bom a gente ter garra e ter determinação, mas sem um planejamento, talvez não seja legal. E coragem no peito, essa pessoa tem. Isso não me preocupa. O que me preocupa é não ter um planejamento. Porque aqui você pode escutar palavras muito duras caso não haja esse planejamento. Nesse novo que você está querendo avançar. Uma nova etapa na sua vida. Então, tenha em mente, esquematizadamente, o que você quer fazer. Não tente apenas com força de vontade e, vou assim mesmo, com peito, no peito e na coragem. Não. Nada de precipitações, nada de se deixar levar pelo impulso. Levianamente, não é legal. Nada disso. Nada de se jogar em uma nova jornada sem esse planejamento, sem ter a informação, sem ter o conhecimento. Então, busque isso tudo e aí sim, está planejada? Fez a planilha? Fez os esquemas? Agora sim, agora você pode ir. Isso aqui foi de extrema valia, tá? Porque às vezes a gente acha assim, não, mas o principal eu tenho, que é a coragem. Só que aqui, nesse caso, está pedindo um planejamento. Então, reavalie. Consulte a si mesmo. Tem esse planejamento? O que você tem aí ao seu favor? Nem o planejamento fez? Então, vamos começar a fazer. É isso que essa energia está falando. Gratidão, universo. Vamos lá. Leão. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Leão, por gentileza. Vamos lá. A cruz. A árvore. Os caminhos. O homem. O cavaleiro. O urso. Vamos lá, leão. Fundo de deck. Os pássaros. Eu já, logo de cara, eu identifiquei aqui que alguém vive num convívio familiar com alguém extremamente tóxico e abusivo. Pode ser uma pessoa que, inclusive, te faça sofrer bastante. Bastante. Se for esse o contexto, essa pessoa, inclusive, mexe com o seu mental. Tá? E pode ser que vira e mexe, esse leonino ou essa leonina para quem eu tô lendo, você fica meio que dividido entre essa pessoa. Tem hora que parece que essa pessoa é um amor de pessoa, tem hora que parece que realmente é um ser das sombras, porque pode ser uma pessoa que causa bastante estresse, cansaço. Sabe aquela coisa do eu já não aguento mais viver com essa pessoa? Tem muita essa energia aqui. Tem muita essa energia aqui. Tá? E, de alguma forma,
essa pessoa toma atitudes que fazem você repensar muitas coisas. Repensar escolhas, repensar família, repensar atitudes. E principalmente as atitudes que essa pessoa faz na tua vida. Porque eu tô pegando uma pessoa aqui, tá, gente, que é muito apegada à fé. Você, no caso. Pode ser que você esteja aí, ó, passando por sacrifícios imensos para manter, se for uma união de casamento, manter essa união. Ou essa união familiar, tá difícil aqui. Sacrifícios estão sendo feitos. E eu estou conversando com alguém que está querendo, de alguma forma, ter uma coisa muito forte aqui de libertação na sua leitura. Está gritando. Libertação. Alguém está aí querendo realmente ir para o mundo, se libertar de alguém, de uma situação, de um contexto que não está legal. E aqui é uma decisão que eu logo adianto. Só você vai poder tomar essa decisão. Fazer essa escolha não será fácil, mas aqui a decisão que você vai tomar, literalmente, é de se desprender de quem te faz mal. Proclamar uma independência a nível minha libertação é importante nesse momento. Seja lá para quem eu estou falando, isso está vindo com força total para você. E outra coisa, são acontecimentos rápidos que estão ao seu caminho. Essa decisão, essa escolha, essa questão de ficar dividido entre uma pessoa, né? Não saber muito bem como lidar com essa situação, pede uma libertação aqui, tá? E pode ser que você tome a decisão aqui de sentar e conversar, expor claramente o que essa pessoa precisa escutar. Ela vai mudar, Luísa? Provavelmente não. Mas ela vai escutar. E lembre-se, você é o protagonista da sua própria história, Leão. Só você pode determinar aquilo que você quer vivenciar na sua história, no teu livro da vida. Então, vamos embora escrever o que você quer? Porque aqui, ó, alguém vai deixar muito claro, verbalmente, tudo aquilo que está passando. E, inclusive, vai comunicar uma decisão feita. Tá? E a decisão aqui, com certeza, é de se libertar. Clara como águas cristalinas essa leitura. Gratidão, universo. Gratidão, mentores. Quem puder, colabora com o like e vamos ativar nos comentários uma energia positiva. Eu ativo maravilhas na minha vida. Eu ativo maravilhas na minha vida. Eu ativo maravilhas na minha vida. Gratidão, universo, gratidão, mentores. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!